Ele tinha um dom, o da palavra. Não são palavras, são fatos. E conquistou tudo o que desejava. O que mais eu poderia querer? Ele sabia falar, mas não escutava. Mas deve deixar que a verdade encontre o homem. Santo Agostinho. Hoje, pela primeira vez, eu ouvi. Próximo domingo, 1 da tarde. Para onde eu irei? Se abandonar a cidade que Deus me confiou. Na TV Pai Eterno, a TV das bênçãos do Pai.